Conexão Esportes, que saudade que eu tava de vocês, gente. Três domingos sem a gente bater um papo aqui. Tô doida pra ver a tabela do Campeonato Brasileiro. Que tabela maravilhosa, né? Vamos dar boa noite pros meninos? Hoje a gente vai falar, claro, né? Rodada ruim pros times mineiros, Cruzeiro e Atlético. Tá acontecendo com o Cruzeiro, gente? Saí de férias, o negócio não tava muito legal. Parece que piorou. E aí, cruzeirenses, vai participando com a gente no 3222-5052. Eu vou só dar um recadinho pro pessoal aí de casa. Se vocês acharem que hoje eu estou demorando para olhar para uma das câmeras, não se assuste, eu estou conversando com vocês sem me ver na televisão. E estou confiando no meu técnico hoje e nos meus três companheiros aqui. Vamos dar boa noite pros meninos, então. Boa noite, Alê. Boa noite. Boa noite, Tainá. Bem-vinda de volta. Meus colegas aqui também, boa noite. A todos que estão em casa. Tá confiando mais no técnico daqui do que do técnico do Cruzeiro ou do Atlético. De qualquer técnico. Tô confiando muito nele ali. Com certeza. Realmente é uma situação complicada essa do Cruzeiro e a entrevista. Aí eu achei que era do retorno. Não, também, né? Mas eu acho que vai dar certo, né? Temos essa hora aí, já com a nossa experiência, que eu acho que vai dar certo. E do nosso técnico também. O Cruzeiro, realmente, é uma situação complicada e uma entrevista realmente polêmica, reveladora do Rogério Ceni, realmente. Que faz, realmente, talvez ele até repensar a própria opção dele de ter vindo para o Cruzeiro nesse momento. Pois é. Boa noite, Vitor. Boa noite, Tainá. Saudade de você. Saudade. Seja bem-vinda novamente. Fiz seguir todos os princípios do Conexão. Isso. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Alê. É como o Alê já frisou, né? Acho que talvez uma das coletivas mais pesadas no ano no futebol brasileiro, que realmente ele colocou o sentimento dele naquela coletiva ali. Demorou a acontecer, como a gente estava falando aqui nos bastidores, até por uma possível bronca, né, depois do jogo. E o Atlético, né, jogou como nunca, perdeu como sempre, mais uma vez. Quantos chutes ao gol? Nos últimos quatro jogos no Campeonato Brasileiro. Que é o nosso estatístico, scout. Scout. 65 finalizações e apenas um gol. Time cria muito e não converte em gols. E fez um hoje já depois do tempo regulamentar com um estrangeiro aí, né? Franco de Santos. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Tainara. A gente estava junto na quarta-feira na resenha esportiva. Também boa noite ao Vitor, boa noite também ao Alê, ao pessoal que está acompanhando em casa com a gente aqui. A gente está se retando, mas a gente vai se virando aqui do jeito que dá. Exatamente, né? O fim de semana que deu muito ruim para os mineiros mais uma vez. E também a gente vai trazer aqui alguns destaques também do cenário aqui local de Minópolis. Também tivemos a quarta pela última rodada da Copa Francisco Marão. E a gente vai mostrar também já um dos jogos que foram realizados. Tem final de Copa Regional também hoje. Também, sim. Pode. Não dá para começar de outra forma, né? Vamos começar falando de Cruzeiro. Isso. 4-1. 4-1, gente. 4-1. Contra o time titular do Grêmio, é bom sempre lembrar. Eu, particularmente, não me lembro de quando o Cruzeiro tomou 4 gols com o Mano Menezes. Não lembro. É com o Mano... 3 tomou do Palmeiras. 3 tomou do Palmeiras. Mas 4 gols, eu particularmente, não lembro. Diego Tardelli. Tomou 4, eu lembro, no Independência, eu lembro daquele jogo do Neymar, né? Mas era o Mano? Não, era o Celso Coutinho. Não, é no Mano, né? Tá explicando. Com o Mano, não. Mais de palavra, né? Disse que não tomaria mais de 3 gols. Daqui a pouco eu quero falar do Mano. No Palmeiras. O pessoal tá acompanhando os lances de Cruzeiro e tem os gols. Daqui a pouco a gente vai falar do Mano. Vamos chegar. Gol de Diego Tardelli, polêmico, né? Dizendo que é acostumado a fazer gol ali. Mais polêmico até, eu acho, pra quem torce pro Grêmio, principalmente, temos que lembrar também, é o Renato Gaúcho não colocar o Tardelli como titular e insistir tanto com o André, né? Tanto tempo, né? O Tardelli, mesmo ainda, talvez não sendo aquele jogador daquela fase realmente no Atlético, mesmo antes também no São Paulo, no próprio Flamengo, ele é mais jogador que o André, né? Sim. E o Renato insistiu esse tempo todo, inclusive, né, na eliminação da Copa do Brasil de quarta-feira passada para o Atlético Paranaense. Em relação ao Cruzeiro, eu acho que realmente há uma questão interna, que eu acho que ficou muito claro nessa entrevista do Rogério, que talvez a gente vai ver um pedacinho ainda, né?
daqui a pouco. E realmente há um problema de estilo de jogo, uma mudança que já era esperada e que iria acontecer, né? O Rogério tentando jogar de uma forma mais ofensiva, e isso é bem simbólico no posicionamento do Robinho, né? Um pouquinho mais atrás ali como segundo volante. E o time realmente está numa situação em que qualquer deslize é fatal, próximo à zona de rebaixamento, sem confiança, com problemas também estruturais, né, na própria diretoria. Tanto é que, você vê, aconteceu essa questão do Thiago Neves na entrevista de quarta-feira, após o jogo, que tudo bem, cabeça quente, etc., mas não é uma coisa normal do jogador falar. Né? Você realmente joga ali o próprio elenco e o treinador às feras, né? Ele fez umas mudanças e tal, avisou pra gente, tem 10 minutos aqui antes do jogo, né? Pega mal, né? Acho que a frase que mais me chamou a atenção da coletiva dele... Do Rogério. Foi a seguinte, do Rogério. Isso. E ele falou isso porque o amigo dele ficou no banco. É uma frase assim... Simbólica. É muito simbólica, né? É uma panelinha, um amigo... E, assim, eu nunca vi isso. O cara queimou. Na verdade, é uma situação complicada quando você tem um treinador, o Rogério não tem tanta experiência, e você tem jogadores como o Thiago Neves. Isso. A gente já viu isso, um exemplo antigo, mas claro, aquela vez com Dorival e Neymar. Sim. Que ele pediu o Neymar para ser substituído, o Neymar falou que não iria sair. E é engraçado, porque até que ponto, né, eles vão respeitar... O Neymar era jovem, mas já era estrela do Santos. Sim. E o Dorival era um técnico também ali, com poucos anos de experiência, exatamente. Até quando vai esse respeito? Nesse momento já acabou. Não, já acabou. O Rogério responder é... Três semanas de trabalho e a gente vê um time que não tem projeção para evoluir. Não tem projeção e é uma equipe que... Tem nomes de retrospecto bom, tem nomes de calibre? Tem, mas a gente vê o elenco do Cruzeiro meio que acomodado dentro da estrutura que ele possui. E eu digo mais, eu posso até ser um pouco assim precipitado, lembrando também, claro, as críticas que o próprio Pedro já havia feito na resenha da quarta-feira, dono da verdade, um abraço para o Pedro. Mas assim, a gente vê hoje, falando inclusive isso, na... Falando isso, o Pedro mandou mensagem. Olha só. Que o Mano perdeu de 4 gols pro Fluminense, no Rio. Foi bem lembrado. Transmimento de pensação. Tá vendo? Um abraço, Pedro. Mas assim, finalizando aqui o meu raciocínio, eu posso até talvez arriscar muito, mas essa coletiva... de hoje do Rogério Ceni, ela expôs muito a falta de paciência que tem dentro do Cruzeiro, também dentro da diretoria. E a gente já viu isso acontecer em outros clubes no passado, com o Inter em 2016, com o Palmeiras em 2012, com o Corinthians em 2017, e em todos eles o fim foi o mesmo, o rebaixamento. Então agora a hora é de acordar e ver o que está realmente errado, essa oportunidade para o Rogério ter esse respaldo de poder estudar, ver como é que faz para mudar a equipe, porque depois pode voltar tarde demais. O Fabrício disse que ou o Cruzeiro joga por amor ou por terror. Eu acho que já fica mais complicado ainda. Eu acho que isso aí não resolve. É um brasão, né, já utilizado por todas as torcidas do... Eu acho assim, a perspectiva do Cruzeiro, eu acho que tem que ser decidida amanhã. Vai ficar o Rogério como treinador? Gente, mas vai tirar ele assim? Ou sai os jogadores que... Foi mais rápido com ele, que né? a minha férias, ele, então. Ele fica. É. Se ele ficar, beleza, mas com que grupo que ele vai trabalhar? Tá, mas e se ele sair, quem vai entrar? Não sei. Então coloca o Thiago Neves, já que ele tá achando que... Bom, ele é se o Rogério sair... Tem, por exemplo, treinador que o Thiago Neves gosta muito, que é o Abel, quando ele foi técnico do Fluminense, por exemplo. Tem até outro jogador que é semelhante ao estilo de jogo do Mano, que é o Jair Ventura. A gente tem Filipão também. Ali, assim que o Rogério tiver O Filipão, inclusive, né, que saiu do Cruzeiro para assumir a seleção em 2001, né? Às vezes está querendo completar um trabalho. Eu acho que o Abel não pegue um trabalho no meio do também, ano. Mas o Filipão, eu acho que assume. Gente, mas vocês acham que o Rogério cai? Corre um risco. Eu acho não que ele cai. Eu acho que
o ponto que chegou, o nível de declaração dele... Sim. Não, mas já aconteceu. Tão rápido? Já. Chega e vai embora? O Júnior comentarista... Senta e sai? O Júnior comentarista hoje da Globo, ele foi técnico do Corinthians 3 jogos. 2003. 2003. Saiu, caiu e foi mais ou menos essa alegação aí. Caiu depois aí. Que o time saiu da Libertadores pro River Plate. É, foi mais ou menos essa alegação. Ah, aqui eu não vou conseguir mexer, tá difícil, o grupo não comprou minha ideia. Tá, eu quero saber dos meus telespectadores, então. Eu acho até vocês que... Vocês acham que o Rogério cai ou não? Vai mandando pra gente aqui. Eu acho até que ele não tem que sair, eu só tô dizendo porque no sentido de... Do confronto que chegou até essa declaração com grande parte do grupo, né? A parte, essa panelística do grupo, sim, né? Eu acho que ou a panela vai ser desfeita e ele continua, talvez, colocando mais jovens. O Ezequiel já estreou hoje, entrou no segundo tempo, já com o jogo já perdido, né? Ou ele vai mexer nesse caldeirão aí, ou ele... Vai ser muito difícil ele ficar. Tá, e aí ele vai mandar uma mensagem pro Fortaleza? Oi, sumida. Acho que não. Eu acho que não, né? Acho que não. O Zé Ricardo também... Apesar de que eu já vi treinador que saiu de um time e depois foi trazido de volta. O Cuca, no Botafogo, já aconteceu isso. Saiu, ficou uns jogos fora, foi até o Mário Sérgio, né? No lugar dele, falecido. Mário Sérgio, no acidente da Chapecoense. Foi técnico também, ficou poucos jogos, o Botafogo trouxe o Cuca de volta. É. Vai saber. Vamos ouvir futebol o Rogério, então. É complicado. Vamos ouvir o Rogério Ceni, essa é louco, coletiva tipo... polêmica, né, complicada, que abala cada vez mais as estruturas do Cruzeiro. Não, eu acho que eu também faço parte de tudo isso, apesar de ter chegado recentemente, mas já são 3 semanas de trabalho. E infelizmente, eu até me sinto envergonhado de vir aqui, para ser sério. Eu preferia não dar entrevista para você, só venho por educação mesmo, cumprir o meu papel. Então, assim, eu já perdi na minha vida muitos jogos, né? Mas existem maneiras e maneiras que você ser derrotado, né? Então, assim, eu também não... Aqui eu não venho para isso. A situação já é uma situação muito delicada. Eu lamento ter que vir aqui falar, não por vocês, lamento pela situação vivida, pela derrota, que foi no meio de semana e hoje também. É, a única coisa que eu digo para você é que se for para continuar no Cruzeiro, nós temos que ser de maneira diferente. Então, se a gente precisar de mudar drasticamente a situação, mesmo que a gente apanhe nos próximos jogos, mas a atitude nós vamos ter que mudar, porque senão não faz sentido nem eu ficar aqui e muito menos comparecer após um jogo para... Voltamos, tô chocada. É. Eu dou entrevista por educação. Não, é hoje, né? Hoje ele falou que... Não faz sentido nem eu estar aqui. Não faz sentido ele continuar no Cruzeiro, isso com certeza. Mas acho que em relação à educação, ele tem a fama de demorar muito a dar entrevista, né? Que vai tomar banho, vai dar uma descansada. Engraçado, ele sempre se adianta umas coisas. Adianta, vai, né? Faz. Minha vida. Tem um bom retrospecto nesse sentido de adiantar, né? Na cobrança de pênalti e tal. Apesar de que ele ganhou muita fama, muito porque teve alguns cronistas aí que pegaram mais no pé dele, né? Mas tem outros goleiros que adiantam também. Sim. Quando ele era goleiro. Mas no caso, eu acho que realmente fica uma situação muito complicada, realmente, de ele poder continuar sem fazer uma mudança radical, como os meninos falaram. Acho que fica muito difícil. Eu acho que, assim, não estou aqui dizendo... Nem dá para cobrar totalmente um trabalho dele ainda em poucos jogos. Apesar de que, na quarta-feira, foi mal. Então, por mais que o Thiago Neves não devesse falar o que ele falou, algumas mudanças dele foram realmente... Vamos lá, né? As mensagens dos nossos telespectadores cruzeirenses. O primeiro é o Pedro Henrique, que não é o nosso Pedro, é outro Pedro. O Cruzeiro com o Mano jogava no retranco e perdia de 1-0. Agora com o Rogério, joga para a frente e toma goleada. Temos mais um. É o Rodrigo do Candelária. Boa noite, a culpa não é do Rogério Ceni. Pode pôr o melhor treinador. Se depois que os jogadores não querem jogar, não tem como fazer nada. Tem que passar um pente fino e tirar esses que não somam e pôr os meninos da base. Aí sim pode fazer uma diferença uma do time. Né? Porque desse jeito é segunda divisão. Temos mais uma mensagem, é do Rosimeire, parece. A pessoa não mandou o nome. É, pra mim o Cruzeiro tem que unir e fechar tudo. Rogério fraco, Cruzeiro pior.
Isso, é, realmente fica essa situação de pensar numa substituição e não saber qual será o melhor caminho a partir do momento em que a diretoria envolvida em tantos problemas, em determinado momento ali que o time até conseguiu... O Itair conseguiu vencer a causa no julgamento de quarta-feira, ele pode voltar a ser o vice do Cruzeiro agora. É, mas até agora não apareceu, né? Acho a vergonha não deixou, né? É. Por enquanto, quem estava dando alguma declaração era o Marcelo Dijan, né? Estava ali realmente meio que ocupando o lugar do Itair, mas você vê que não tem alguém com a moral necessária até para falar. E isso também é uma questão que complica, porque eu acho que depois da declaração de quarta-feira do Thiago Neves, por mais que o Rogério tenha errado na escalação, colocar o Jadson ali de lateral, ter colocado o Cabral e o Henrique de zagueiro, tudo isso aí já foi até discutido durante a semana, houve realmente equívocos. Mas vamos dizer que já estava perdida a situação, estava muito complicada a classificação. Mas a partir do momento que um jogador dá uma declaração como ele deu na quarta-feira e nada acontece até no domingo, fica realmente até esse ponto. O Rogério teve que vir a público falar. Deu uma chance novamente para o Thiago Neves jogar, jogou e não foi bem, né? Como foi. O próprio Rogério foi até envergonhado para a entrevista, né? E agora, realmente, ele tem que fazer uma ruptura e tem que fazer uma escolha. Ou o clube fazer. É um exemplo muito próximo do que provavelmente vai acontecer com o Cruzeiro, é o Atlético de 2017. O que é provavelmente vai acontecer com o Cruzeiro? Era um time caro, sim, que não ganhou títulos, é um time que tinha Fred, tinha Robinho, tinha Lucas Prato, é um time que tinha muitos conflitos políticos, muitos conflitos internos. Era um time que nenhum treinador conseguia manter o elenco. E essa questão, né? O elenco não, sempre não derrubava até treinadores. O Micali foi técnico, né? 2017. É, então, provavelmente, vai passar por uma reformulação muito grande no ano que vem, né? Jogadores, talvez, como o Dedé, vão ter que sair para a própria saúde financeira do clube. Eles têm muito mercado. Porque é um clube com um elenco com a idade avançada. Então, não tem jogadores valiosos. Talvez o Dedé, Rafael, enfim. Então, Sabe se vai ser comprado. O Cruzeiro vai passar por uma fase muito complicada, né? Que hoje é o que o presidente do Atlético tem, a palavra que ficou marcada na campanha dele, que é a austeridade, que vai ter que trabalhar com isso, pela saúde do clube e pela sobrevivência do clube. Só que tem uma diferença. O Atlético ficou o tempo todo nesse ano de 2017, em sexto, sétimo, quinto. O Cruzeiro está em 16. Esse é o problema. Se tivesse ali no meio da tabela, dava até para o Rogério tocar o barco. O torcedor do atleticano acha que esse ano está ruim, acha que o ano passado foi ruim, né? Mas, pela situação, os próximos anos do Cruzeiro, provavelmente, né? Eu não sou profeta, não vou profetizar aqui, mas não faça vão isso, ser... que quem tá profetizando ultimamente não tá legal. Vão ser piores. Aqui. Melhor não. Vamos direto pro Galo, então? Gente, o que acontece com o Atlético? Ele não ganha no Botafogo. Ganhou no Sul-Americano. É, ganhou duas vezes esse ano. Tá bom. Já é um bom início. Já é um momento legal, né? Exato. O Atlético, né, vem de 4 derrotas no Campeonato Brasileiro. Só falar, pode ser que ganhou porque ninguém viu, né? Porque o jogo só passou na internet. Pode ser isso, vai né? Vai ser que é isso também. Depois, né? O Atlético vem de 4 derrotas, todas as derrotas por um gol de diferença. É um time... E hoje a gente já vê ideias diferentes de alguns meses. Só um minuto. Grêmio pode perder 6 pontos por ter escalado o Kahneman hoje. Questão não, de suspensão. Eu não tenho essa informação. Não sei. O Cruzeiro não ganha nenhum. O pessoal ainda está verificando. Ele teria que cumprir a automática da Copa do Brasil na competição do Brasileirão. Ah, tá. Porque ele foi expulso quarta-feira. Exatamente. A notícia que acabou de chegar, a gente vai averiguar. Vamos continuar falando de Galo. Então, né, é um time que alguns meses atrás... Não, que eu tô lembrando quem tá nas últimas. É que alguns meses atrás, né, a gente via um Atlético sem ideias. Né? Hoje a gente sabe que a proposta é contra-ataque. É um time que vai marcar e vai explorar o contra-ataque. Não é um time que vai querer
sempre atacar o adversário, como era de alguns anos atrás. É, para competição mata-mata, certo, funciona, tanto que está nas semifinais. Provavelmente chegará a final. É. A gente não tá querendo dar nada, né? Ah, melhor não fazer. Eu acho então, que é um time, né, ele tem ideias, o Rodrigo Santana com pouco tempo conseguiu fazer isso. É, acho que no Conexão passado a gente até questionou. Uhum. É, se a culpa hoje é do Rodrigo Santana, se ele tem uma culpa em cima disso. Né, o material humano a gente sabe que é um material muito medíocre. É. Né? Perto. Medíocre no sentido de mediano, né? Não tem muitas variações. É com poucas opções. É um elenco grande, isso, mas um elenco pobre. Exato. De futebol. Então, né? Mais uma vez jogou bem contra o Botafogo e não venceu, né? Teve a expulsão do Igor Rabelo ali em 5 minutos. Um pênalti e uma expulsão. Né? São coisas do futebol. Acho que os times, os treinadores estão supostos... É uma peneira aqui dentro do estúdio. São supostos... tá tão engraçado. Oh, auxílio. São supostos a isso. É porque a gente tá pensando em manter, assim, a classe, sabe? Não, mas tá... Todo mundo normal aqui, um olhando outro. O Vitor super, né, continuando concentrado. O raciocínio, concentrado. E o marceneiro aqui. Funcionando aqui. Ainda não conseguiu sucesso na missão, mas estamos tentando. Mas o programa tá seguindo normalmente, felizmente. Esse pênalti, realmente, eu achei realmente que ele deu uma mudadinha de posição no braço. Sim. Mas depois até que a gente vai ver um pênalti... Bizarro! Inacreditável até porque do Santos. Até porque o Igor Rabelo, depois do lance, até que meio que ele fica normal. Ficou com calma, já jogou no Botafogo mesmo. O Breno, do bairro Serra Verde, disse que acha que hoje o Atlético jogou até bem. Pena que não ganhou. Começou criando isso. Mais, começou arriscando mais, até mesmo o próprio dado que o Vitor trouxe aqui pra gente antes, mostrou isso, mas realmente, né, tem que ter aquela efetividade, né, e não adianta você ter mais chutes, fazer mais finalizações, se você não consegue acertar o gol. E aí entra duas coisas, né, o estilo do Botafogo, ele permite até o Atlético criar essas possibilidades, que é um time mais lento. Sim. O time do Botafogo é um time mais de toque de bola, então quando o Atlético consegue roubar, ele ainda consegue criar essas possibilidades. Falta aí a efetividade que o Ricardo Oliveira, enquanto ele esteve em campo, ele perdeu mais um golzinho, né, para a conta, né? Tem sido comum, apesar já de sua história, né, tradição no futebol, mas ultimamente já está muito mal. E aí, quando o Igor Rabelo foi expulso, ele foi sacado, né, para colocar ali a presença do Leonardo Silva. E aí, no segundo gol, o Atlético pagou pelo sua característica de jogo hoje, né? Tomou um gol de contra-ataque, né? O Zé Welison ali, realmente, fica devendo ali na substituição. Primeiro do Adilson, né? Que teve todo o problema. Sim. Cardíaco, teve que parar de jogar. E hoje, no caso, a substituição do Jair, que saiu machucado. É, e só pra frisar, né? O torcedor do Atlético, acredito que os que já sabem, não tá muito feliz, né? O Jair... em torno de 20 a 25 dias parado, não joga os jogos da Sul-Americana contra o Colón. Péssima notícia. Fica entre Natan ou Zé Welison para ser o companheiro de volante. Isso é uma péssima notícia para os atleticanos e uma ótima notícia para os nossos telespectadores. Vamos fazer sorteio? Opa! Vamos lá. Saudades. Vamos lá. É, já que não tá tão legal, né, os times mineiros, vamos sortear uma camisa do Real Madrid? Opa! O que vocês acham? Show de bola. Pode ser. Neymar ia gostar. Ou do Barcelona. Tem gente que fala que o sonho é do pai dele. É. O pai dele queria que ele jogasse no Real Madrid e tal. Então, se é o sonho do pai dele, então... Então tá bom. Fica próximo. É uma camisa do Real Madrid, lá da Pan Esportes. O pessoal da Pan Esportes... Alif, só me avisa em qual câmera que eu estou. O pessoal da Pan Esportes tá com desconto. Oi? Ah, na minha. Até dezembro, com desconto em todas as camisas de time. Tem gente que faz até coleção, né? Eu conheço várias pessoas. Então, opa, corre lá na Pan Esportes, procura o Pedro. Não é o nosso Pedro aqui do Conexão. É o Pedro da Pan Esportes, na rua Goiás. Ali naquele shopping que tem na Goiás, no box. Qual que é o box? Punch Box, que Punch chama, box, né? Na rua Goiás. Aleph? Sim, Punch Box. Punch Box, a Pan Esportes. Só procurar o Pedro.
Ale, qual vai ser a pergunta de hoje, então? Então, vamos fazer uma pergunta, então, mais ligada ao Real Madrid, então, né? Quantas ligas dos campeões o Real Madrid tem? Fácil. Essa é fácil. É, gostei. Eu gosto de coisa fácil. Mais fácil. Quantas ligas o Real Madrid tem e você vai ganhar uma camisa do Real Madrid lá da Pan Sports? Vai respondendo pra gente no 3222-5052. Essa é tranquila. Essa é fácil, essa, né? É só jogar lá no pai de todos, pois se é, não souber de cabeça. É. Que ele é Liga dos Campeões. Sim. Da Europa, né? É. Contando quando era Copa dos Campeões também. Contando tudo. Vamos para a rodada do Brasileirão? Vamos lá. Ale, o que temos hoje na rodada do Brasileirão? Jogos com mudança de mando para o líder do campeonato. Pênaltis super estranho também, né? Hoje no jogo do Santos. Também a vitória do Bahia, né? Sobre o Vasco, que estava naquela reação, mas parece que deu uma travada aí. Golaço do Ceará. Golaço realmente histórico. Depois de muito tempo, né? Um gol olímpico é realmente tão diferente assim, né? Como esse do Ceará. O Inter mesmo com o time reserva ganhando São Paulo. E também a estreia do Mano Menezes, que nós vamos falar aqui. É. Pessoal, vamos para a rodada então completa do Campeonato Brasileiro. A 18ª rodada do Brasileirão começou no sábado de manhã em São Januário, com Vasco e Bahia. O lateral direito Nino Paraíba pega a sobra depois de chute de Gilberto e toca na saída de Fernando Miguel. Após lançamento, dessa vez, Gilberto não perdoou, fazendo um belo gol por cobertura e finalizando o placar. Vasco 0, Bahia 2. Em Itaquera, o Corinthians, com uma nova terceira camisa, recebeu o Ceará. Matheus Vital cruza para a área e o zagueiro João Lucas, sozinho, cabeceia contra a própria meta. Cleison toca para Wagner Love, que tenta a primeira vez. O goleiro Diogo Silva defende, mas no rebote, Love consegue ampliar o placar. Porém, o Ceará reagiu. Ricardinho dá lindo lançamento para Thiago Galhardo, que diminui. E aos 46 do segundo tempo, Leandro Carvalho percebe Cássio fora da linha do gol e bate direto, de três dedos, fazendo um belo gol olímpico. Final, Corinthians 2, Ceará 2. O Avaí vendeu seu mando de campo e enfrentou o Flamengo e sua grande torcida. Mais de 47 mil pessoas estiveram em Brasília, no Mané Garrincha, para ver mais uma vitória do líder do campeonato. Gabriel recebe de Reinier e, de pé direito, toca na saída de Vladimir. 15º gol de Gabigol, o artilheiro do campeonato. Everton Ribeiro bate escanteio bem e o espanhol Pablo Mari sobe para fazer o segundo. E o jovem Reinier, de 17 anos, fez seu primeiro gol como profissional. Após passe de Gabigol, definindo Avaí 0, Flamengo 3. No Castelão, Fortaleza e Fluminense. Após grande atuação do goleiro Muriel, salvando o Flu em diversas ocasiões, o time carioca venceu no finalzinho. Após cruzamento da esquerda de Caio Henrique, Nenê ajeita para João Pedro definir. Fortaleza 0, Fluminense 1. Em Porto Alegre, o time reserva do Inter enfrentou São Paulo, já que os titulares pensam na final da Copa do Brasil contra o Atlético Paranaense. Mas mesmo assim, o time gaúcho saiu com a vitória. Rafael Sobis bate a falta e Hudson desvia a trajetória com a mão. O árbitro Marcelo de Lima Henrique vai até ele, o VAR, para conferir e dá pênalti. O mesmo Sobis bate e define. Inter 1, São Paulo 0. Em Goiânia, estreia do técnico Mano Menezes no Palmeiras contra o Goiás. Mas o alviverde paulista começou perdendo. O zagueiro Rafael Vaz acerta um chutaço de longe, encobrindo Jailson. No segundo tempo, porém, o Palmeiras virou. Após passe de Gustavo Scarpa, o William e empata. Gol que só foi confirmado após consulta daquele mesmo que você já sabe. E aos 55 minutos de jogo, após lateral de Marcos Rocha e confusão na área, Scarpa faz um rebote. Final no Serra Dourada, Goiás 1, Palmeiras 2. Neste domingo, Santos e Atlético Paranaense na Vila Belmiro. O time do Paraná jogou com as reservas, já na expectativa do confronto decisivo pela Copa do Brasil. Mas os paranaenses saíram na frente. Tony Anderson chutou cruzado.
o goleiro Everson não alcançou e o argentino Brian Romero, sozinho, empurra para o gol, fazendo 1-0. Mas no finalzinho da partida, em um lance confuso envolvendo Marinho, o juiz Rodrigo Carvalhais de Miranda, com aquele auxílio eletrônico que já conhecemos, dá pênalti para o Santos. Na cobrança, o uruguaio Carlos Sanches empata e fica assim. Santos 1, Atlético Paranaense 1. Ô, gente... Triste. É assustado, é assustado. Bom que foi o último, né? É. Então, assim, bem impactante. É assustador. Meu Marinho... Deus do céu. É porque, realmente, eu até... Na hora eu fui meio... Modesto, vamos dizer assim. Confusão. Ao dizer que foi um lance confuso, mas realmente não fui. Tipo, realmente... a área tá... Aí, o cara encostou nele aqui. A área tá aqui e o pênalti foi lá no sujo da resenha. Nem falta foi, né? Encostou, né? E aquilo que... E ele foi caindo, assim, 3 metros pra frente. Dá razão aos... Tô sem entender. Aos, como é que se diz? Aos contestadores do VAR, né? É. O lance foi revisado, né? Esse que é o problema, né? E realmente o Santos aí teve esse benefício aí, claro... Em relação ao Mano Menezes, que você queria dizer, que alegria, né? Gente, tô impressionada. Assim, voltei de férias bem impressionada com tudo, sabe? Com a situação do Cruzeiro. Sim. Com o Gabigol, sabe? Né, queimando a minha língua. Jesus, não tá raiva, vão ter que fazer 365 plaquinhas aqui, ela, né? Com Jesus abençoando bastante, né? A tabela do Campeonato Brasileiro. E com o Mano Menezes, uma felicidade danada, gente. Eu acho que ele queria sair do Cruzeiro mesmo. É, né? Eu nunca vi o Mano comemorar gol assim, não. Aí também um gol de descontos também, né? Na estreia, né? Eu acho que ele... Depois de toda, né, a torcida, toda a confusão, não tava tentando, tanto, sai perdendo, né? Realmente. O time, ele escala... É, colocou o Ramires ali de segundo volante, ao invés de colocar o Thiago Santos, que era tão criticado, né? O volante ali mais... limitado, né, que normalmente entrava no lugar do Felipe Melo, então até deu certo, e ele, principalmente a presença do Scarpa, né, com um passe e um gol nessa partida. Eu acho até que essa empolgação do Mano pode até fazer o Palmeiras voltar para a briga, até porque Santos e São Paulo estão dando mole aí, realmente, nas últimas partidas. É, Santos, né? E São Paulo têm dado mole, mas... Olha, vamos chamar a tabela do Campeonato Brasileiro. Marcelo, vou deixar para você hoje ler a tabela para a gente. Bom, agora com a rodada finalizando, pelo menos os jogos de domingo. Sim, agora. Jogando nesse momento CSA e Chapecoense. CSA e Chape, o CSA que vai vencendo por 1-0 o gol do Alexandre. Alexandre, aquele. Aquele mesmo. Que jogou nos dois times daqui. Inclusive, o Everaldo acabou perdendo um pênalti. E o Alexandre perdeu também. Antes, no primeiro tempo. Pois um jogo bem movimentado. Bem movimentado. Agora o jogo tá no finalzinho. Continua 1-0 pro CSA. Agora, falando da tabela, o Flamengo lidera aí o Campeonato Brasileiro com 39 pontos. Nove direito? O que é mesmo? O Flamengo. O Flamengo continua liderando. 39. É, Gleison Vascaíno, o que vai acontecer agora? Vai torcer pra quem? Porque meio de semana ele falou que agora o Grêmio vai... Torcer pro Grêmio. É isso, a vida dele. Entendeu? 2 de outubro tem Libertadores. Quem sabe. Continua, Marcelo. Bom, em seguida temos aí o Santos na vice-colocação com essa vitória com 37 e o Palmeiras. Um empate, né? Mas foi uma vitória com um pênalti desse. Uma vitória. Palmeiras com a vitória foi aí a terceira colocação com 33. O Corinthians com empate, quarto lugar com 32. São Paulo em quinto com 31. Inter em sexto fecha o G6 com 30 pontos. O Bahia também com 30 está em sétimo. Atlético com 27 em oitavo. O Atlético Paranaense em nono com 26. Botafogo em décimo com 26. O Grêmio em 11º com 25. O Ceará com 21 em 12º. Fortaleza com 21 também na 13ª colocação. O Goiás acabou aí ficando na 14ª colocação com 21 pontos. O Vasco está em 15º com 20. E aí chegamos aí naquela partinha. Quantos de pontos baixo tem o Vasco, Marcelo? 20 pontos. Quantos pontos tem o Flamengo? O Flamengo tem 38. Ah, tá. Pode 39. Continuar. Vamos 39. Lá. Quase duplo. Exatamente. O Vasco aí com 20. Cruzeiro está com 18 na 16ª colocação. E aí chegamos no Z4, Fluminense com 15 pontos na 17ª colocação, perdão. CSA com 18ª colocação com 15 pontos, com essa vitória agora parcial.
vencendo a Chapecoense. Logo em seguida vem a própria Chapecoense na vice-lanterna com 14 pontos. E o Avaí fecha a classificação com 10. Alguns detalhes dessa zona de rebaixamento. Primeiro, o Goiás, depois da Copa América, realmente é uma campanha desastrosa também. Se não me engano, ele estava com 16 pontos antes da Copa América, só fez 5. Então, realmente, o Goiás entra nessa briga. Segundo, a Chape, né? Todo o problema que teve anteriormente, agora com uma gestão esportiva realmente complicada, muitas críticas, realmente, algumas contratações de jogadores, elevou muito a folha salarial, que não era o padrão da equipe, e realmente está brigando aí para não cair. E já pensando na situação atual do Cruzeiro, tem que falar, porque o Cruzeiro está ali por perto, essa vitória do CSA, em termos de número de vitórias, o CSA vai para 3 vitórias, o Cruzeiro vai para 4. Sempre lembrando que o número de... Critério de vitórias. Primeiro critério é número de vitórias. É claro que, em condições normais, é claro que o Cruzeiro vai dar uma escapada suficiente, pelo menos em relação ao CSA, mas mostra como hoje a situação do Cruzeiro não está boa. Meninos, vamos rapidinho aqui, só falar do América, que ontem empatou em 0-0 com o Botafogo de Ribeirão Preto na Série B. Isso. O América é o 12º com 26 pontos. Campeonato Brasileiro da Série C teve jogo de volta das quartas de final. Vocês estavam falando de Náutico e Paysandu. Isso, o Paysandu saiu na frente por 2-0, jogando nos Estádios dos Aflitos. O Náutico empatou, né, Marcelo? Empatou, igualou o finalzinho. 2-2 no finalzinho e acabou vencendo nos pênaltis por 5-3. Então, festa, tava tendo muita festa agora mesmo. Isso. Lá no estádio que foi disputado o jogo. O Náutico volta à Série B aí. Isso é até a força do estádio, né? Quando o Náutico tava jogando na Arena Pernambuco nos últimos anos, não conseguiu acesso. Isso. E agora foi reformar seu estádio, voltar para casa. Voltou feliz. E já falando em Aflitos também, é importante lembrar que muita gente comparou esse jogo à Batalha dos Aflitos. Pois é. O jogo entre Grêmio e Náutico na Série B 2005. De 2005. Esse jogo também agora contra o Paysandu teve bastante expulsões. Isso. E agora com um final feliz, pelo menos, para o Náutico. Agora, um abraço para o Paulo Araújo, comediante aqui. Pessoal, pode continuar participando. Só ressaltando também que já subiram também para a Série B o Confiança. Sergipe e também o Sampaio Correia do Maranhão. Só mais uma informação aqui para acrescentar. No jogo da Chapecoense, adivinha quem foi expulso para deixando aí a Chapecoense prejudicada no jogo? Mais tarde. Gum. Exatamente. Gum? Os dois. Ah, os dois? Não tinha como errar, né? Não tinha como errar. Gente, continuam participando com a gente no nosso sorteio. E não foi combinado isso, isso é bom lembrar. Nosso sorteio de hoje é concorrendo a uma camisa do Real Madrid. É só você mandar pra gente quantos títulos da Liga dos Campeões o Real Madrid tem. Camisa lá da Pan Esportes, que fica na Rua Goiás, 671, o box 18. Vamos mudar um pouquinho de assunto, meninos? Vamos falar de Karatê. Vamos lá. Karatê é uma luta japonesa. Uma arte marcial aí, uma das presentes no encontro de artes marciais que vai acontecer agora no comecinho de outubro, lá no Ginásio Poliesportivo. Conexão Combate de hoje fala sobre alguns movimentos do Karatê ensinados pela nossa sensei Luma Mendes. Chegou no Brasil em 1908, Karatê. Isto. Ficou famoso pelo filme, né? Karatê Kid. Exatamente. Muito famoso. Tira Vamos acompanhar então mais uma edição do Conexão Combate.
gente falar do que acontece na nossa região, na nossa cidade e na nossa região. Vamos começar falando de supino. Foi realizado nesse fim de semana um treinão de supino. Sabe por quê? No próximo dia 5, dia 5 do próximo mês, 5 do 10 de outubro, será realizado o primeiro torneio de supino na Academia Coliseu. E sabe quem foi lá, meninos, para esse treinão de supino? O maior fã de supino. Bem acostumada com o exercício, sim. Que pratica o esporte. Sim, né? Que provavelmente acho vai participar assim. Desse campeonato. Inclusive, o campeonato é feito em homenagem a ele. Claro, tem de tudo de supino. Exatamente. Aleph Rundinelli acompanhou esse treinão. Neste sábado foi realizado o treinão de levantamento de peso na Academia Coliseu, em Divinópolis. O foco é a preparação para o evento. A preparação, né, para o campeonato vai ser, está sendo agora, né, no treinão, né, o campeonato dia 5 de outubro, vai ser na nova academia, né, que a gente vai inaugurar, e vai ser na Alameda Rio Paranaíba, né, 455. A pesagem vai começar a partir das 8 da manhã, né, para o campeonato começar a partir das 10. Henrique Lani, campeão brasileiro de levantamento de peso, conta um pouco da experiência e do evento que vai ocorrer no dia 5 de outubro. Então, o treinão hoje visa o aquecimento do campeonato de supino dia 5, agora de outubro, aqui na Academia Coliseu, que vai ser realizado aqui pelo Alcides e os amigos deles, onde vai ser um torneio de supino, quem consegue levantar o maior peso na competição. A gente tem 3 pedidas, né? Cada pedida a gente vai tentando aumentar o peso. Primeira pedida, vamos dar um exemplo, 100 quilos, eu não posso abaixar o peso. Então, a segunda pedida, eu já tenho que aumentar o peso. A terceira pedida, tenta bater o recorde, entendeu? E tem as categorias, se eu não me engano, são de 70 a 80 quilos, atletas de 80 a 90, de 90 a 100 e acima de 100 quilos. Então, tá esperado algumas cidades aí para vir. Hoje, aqui no treinão, tem pessoal de Garatinga, acho que é Bom Despacho, Formiga e Divinópolis, né, em peso. E já estão fazendo um aquecimento aqui no levantamento terra, no supino, que nem vocês podem ver aí na reportagem aí. Vai ser legal, convido a todos para estar vindo aí prestigiar. Mais 2 atletas vão estar disputando o torneio em outubro de levantamento de peso, que é realizado em Divinópolis. E foi quando eu conheci o Henrique e o David que eles me estimularam a começar a fazer powerlift, cara. E eu sempre gostei de pegar peso, né? E a gente tá preparando e fazendo um treinão bacana aí hoje. Dia 5 tá aqui no evento da Alcides, fazer uma apresentação bacana aqui, preparando também pro campeonato brasileiro. A gente tá agarrado pesado aí, velho. A partir da semana que vem começa as inscrições, né? Aí a gente tá aí com uma perspectiva aí de mais ou menos umas 40 pessoas, uns 40 atletas pra tá competindo. Nossa equipe terá um representante, né? Mas é claro. Né? Nesse campeonato de supino, quem será o nosso representante, meninos? Aleph Rundinelli, claro. Claro. Nosso marceneiro, nossa voz do além. E nosso atleta no campeonato de supino, nosso bodybuilder. Gente, vamos seguir falando aqui do que acontece na nossa região, porque o Aleph Rundinelli não para. Sexta-feira, ele viajou para Perdigão para acompanhar a final da Copa Regional. Como eu disse, realizada na última sexta-feira. A Copa Regional, a disputa foi entre um time de Divinópolis, o Nutriforte, que é nosso parceiro na resenha esportiva, e a Minas Espuma de Nova Serrana. E agora vocês acompanham o que deu, quem levou a melhor nessa Copa Regional. Clássico nessa sexta-feira entre Minas de Nova Serrana e Nutriforte de Divinópolis, pela final do Regional. Público compareceu em peso. A equipe de Divinópolis saiu na frente com Maicon Henrique. Logo depois, o Minas Espuma empatou com Jonathan Henrique e 2 gols de Breno Vinícius, dando números finais. Vitória do Minas Espuma por 3-1, campeão da Copa Regional de Futsal em Perdigão. Uma grande final, um grande jogo e graças a Deus ocorreu tudo da melhor maneira possível e
mais do que justa, a equipe do Minas Espuma, consagrando-se campeã regional do futsal de 2019 aqui em Perdigão. Primeiramente, agradecer nosso Deus, né, que nos protegeu sempre para vir pegar a estrada, que é longe, e também nossa equipe que fez merecer, cara, foi jogo a jogo, toda segunda, sacrifício. Nós fizemos merecer, Deus nos honrou com esse título aqui. A gente espera contar com mais clubes a partir do ano que vem e esperamos contar também com esta mesma dedicação e o empenho de todas as equipes que participaram deste ano. A equipe de Nova Serrana, Minas Espuma, que venceu o time de Divinópolis no Nutriporte. Abraço, pessoal de Nova Serrana, acompanha a gente. Uma audiência fenomenal de lá, né? Sim. Você, tanto no Conexão quanto na resenha, né? Um abraço. E abraço a todos pessoal de Perdigão também, né? Claro. Regional. Gente, o Aleph continua trabalhando bastante. Impressionante. Só que dessa vez Marcelo de repórter, né? Exatamente. Estivemos juntos a última quinta-feira, foi iniciada a quarta e penúltima rodada da Copa Francisco Amaral, a gente acompanhou. Peraí. Que jogo que vocês acompanharam? Acompanhamos o jogo do Conso Borges. Para. O jogo do Conso Borges contra a equipe do Zangali. E quem acompanha o programa já há um bom tempo, desde o início, sabe o que acontece quando a gente cobre o jogo do Conso Borges e quem a gente entrevista. Impressionante. Vamos acompanhar, então, o que aconteceu nesse jogo. Na Copa Francisco Amaral não pode piscar os olhos e foi isso que a gente teve a prova durante aí o jogo que abriu a quarta e penúltima rodada da primeira fase entre as equipes de Conso Borges e Zangali. Vamos aos gols. Lucas 2 vezes, João Flávio 3 vezes, Rodolfo 2 vezes, Ítalo, Alexandre e Conca marcaram para o time do Conso Borges. Já do lado do Zangali, Marcos 3 vezes, Carlos Miguel e Diego deixaram aí as suas marcas para a equipe. Placar final, Conso Borges 10, Zangali 5. E adivinha só quem a gente entrevistou aqui durante a cobertura desse jogo. Ele mesmo, João Flávio, que fez 3 gols e o último, um golaço. Mas é isso aí, cara. O salão não pode bobear. A gente saiu atrás do placar aqui de novo e a gente foi buscar o resultado. Vários desfalques aí, mas todo time tem esse problema. Mas é isso aí, agora praticamente classificado aí, consagrar aí no último jogo. E Conso Borges vem forte de novo aí. O Flávio é tão legal, tão bacana, é por isso que ele dá entrevista, não é, Marcelo? Sim, ele patrocina a nossa janta. Simplesmente por isso. É. Mentira, gente, é porque ele faz gol e o time ganha. Semana que vem, né, um abraço, João, Babi, Bia e Bernardo. Semana que vem, saindo do programa, a gente vai estar aí na cervejaria do Teia, tá? Estaremos lá. Porque vai ter um peixinho gostoso pra gente. O Vitor já fez todo um cardápio. Já tô guardando ansiosamente chegar domingo. O próximo domingo. A gente não vai nem jantar. É almoçar, né? Nem almoçar. Pessoal, vamos pra tabela, então, da primeira Copa Francisco Amaral, a quarta rodada. Eu espero que o Aleph siga o que eu estiver falando aqui. O jogo entre o RP e Capivara, meu Deus, aí, ficou em 2x2, Palestra e Inter 6x1, esses jogos 6x1 pro Palestra, esses jogos foram realizados no sábado. Na quinta-feira, né, que os meninos foram, Conso Borges venceu por 10x5 o Zangali. Sim. E a Doce Maçã, esse campeonato tem uma disputa ótima, venceu por 3x2 o SJ. Tá indo bem. Ontem, a última, né? Os últimos jogos. City Santa Fé 4, Manchester United 2, Jauque. Depois eu quero saber o que significa esse Jauque. 2. Obrigada, Aleph! Grupo de Jovens do Bairro São Judas. Perdeu pro Baladinha por 6x2. Semana que vem já começa o mata-mata? Tem a última rodada ainda da primeira fase, né? Essa foi a penúltima rodada. Sim. Semana que vem tem a última rodada da fase de grupos. Acabamos hoje. Vamos já? Antes, cedo? A gente tem que passar algumas informações, Tainá. Eu tenho que fazer o sorteio, senão o pessoal fica louco aqui. No primeiro bloco, a gente até havia falado da Sim. questão da suspensão automática do Kahneman. Alguém perguntou. Nesse caso, essa informação ela não procede, viu, pessoal? Porque o código
baseia toda essa situação, não baseia em relação ao Campeonato Brasileiro, porque, na verdade, como até foi divulgado pelo Twitter do impedimento, vocês podem seguir lá o impedimento no Twitter que... Pessoal lá do Sul que cobre muito futebol sul-americano também, pessoal... Tem propriedade para falar. Eles divulgaram agora há pouco que o Kahneman teria que cumprir uma suspensão automática após a expulsão de quarta-feira, que foi no jogo da Copa do Brasil. Isso. E isso teria que ser feito na própria competição, que pro Grêmio já acabou. Então ele teria que cumprir o jogo na Copa do Brasil do ano que vem. O artigo 52 do Código Brasileiro de Justiça Desportiva trata disso e deixa claro que a suspensão automática deixa de existir após a eliminação. Então, essa informação de que o Grêmio teria que perder 6 pontos, ela não procede, viu, pessoal? Até tem que lembrar também, porque, por exemplo, se a final da Copa do Brasil entre Inter e Atlético Paranaense vai ser, né, já nas próximas 2 quartas-feiras. Se, por um exemplo, um jogador ou do Inter ou do Atlético Paranaense foi expulso no jogo final, ele não cumpre no próximo jogo do brasileiro. Até porque, convenhamos, vai ser uma grandeza bem diferente, né? Uma tensão de uma final, né, para jogar um jogo, vamos dizer, de turno do campeonato, que talvez um dos dois até já nem vai estar tão interessado que vai ter sido campeão. Sim. Então, para o Kahneman, vale a suspensão na Copa do Brasil. Só uma outra informação aqui também, estava falando da rodada do brasileiro, terminou agora há pouco o CSA e Chapecoense, o CSA venceu por 2-0. Gols do Alexandro e também do Jonathan Gomes. Vitor, Jonathan Gomes, que é o primo distante do Messi. Na aparência. Só na aparência, futebol não. O número de 1-30, por favor. 10. É só a resposta, quantos títulos do Real tem? 13 títulos. Exatamente. Maior vencedor da Champions League. Isso. Ale, abraço pra alguém? Um abraço para quem acertou a primeira pergunta. Parabéns pela resposta, realmente, a todos também de Nossa Serrana, como eu tinha falado, realmente, o pessoal está sempre ligado. Eu estive lá recentemente, realmente, o pessoal acompanha bastante o Conexão Esportes e também a resenha. E, realmente, a gente fica na expectativa do que vai acontecer, realmente, da questão do Rogério amanhã, se realmente vai ter uma mudança no elenco, na comissão técnica ou... A diretoria do Cruzeiro vai simplesmente lavar as mãos, que eu acho que é o pior caminho. Vitor, abraço para alguém? Abraço para os meus pais e para o pessoal lá do Bahia, que está me acompanhando. Marcelo? Um abraço para todo mundo, agradeço mais uma vez a disponibilidade para a presença aqui no programa. Só uma outra informação também para registrar. Hoje ocorreram, né, na verdade, fim de semana ocorreram aí as primeiras partidas das semifinais do Brasileiro Feminino, da Série A1. Tivemos aí o jogo entre Avaí e Ferroviária, o jogo acabou com empate em 1-1, e na outra semifinal o Corinthians venceu o Flamengo por 2-1, os dois jogos pela volta. Você foi proposital? Acontecerão na próxima semana. No último minuto do programa. O Corinthians que vem, vamos reconhecer aqui, né, uma invencibilidade incrível, né? 31 jogos. E não é 31 jogos sem perder, 31 jogos ganhando, né, realmente então, uma... invencibilidade que pode ser quebrada pelo Flamengo no segundo jogo, né? Ou não. Temos o ganhador da camisa do Real Madrid, respondeu certinho. Boa noite, o Real Madrid tem 13 títulos e eu estou ligado com vocês do Conexão Esportes. É o Lucas Martins, do bairro Belvedere 2. Ele ainda colocou, eu quero muito ganhar a blusa do Real. Tá aí, Lucas, ganhou. Você vai buscar a camisa lá na Pan Esportes, tá? Na rua Goiás. Rua Goiás, meu Deus, perdi. Point Box. Rua Goiás, 671, no Point Box, o box número 18. Deixa eu mandar um abraço pro Brancão, que tá acompanhando a gente em Patos de Minas. E tem mais um abraço. Dá um detalhe, então, do Brancão, A equipe da Patrocinense. Isso, nos grupos da segunda divisão, né, que é a terceira, nós tivemos a classificação do Betim e do Inter de Minas, que tá jogando em Itaúna, que é o grupo aqui mais próximo da região. E o Mamoré ganhou da Patrocinense, não a Patrocinense que joga o módulo 1, a Sociedade Esportiva Patrocinense. O Brancão, técnico do Mamoré, um gol de falta dentro do João William. E o Mamoré realmente ganhou essa partida e também está classificado para as quartas de final. A gente espera até poder ir na sequência do campeonato, dar uma passada em algum desses jogos aí realmente para poder até acompanhar. E a gente deseja boa sorte para o Brancão aí no... torneio, no restante do torneio. Um abraço mais uma vez acompanhando aí, deu entrevista no começo do ano aí, realmente muito solícito, realmente muito atencioso e fazendo um bom trabalho. Um abraço pro Batata também, o pai do Naldinho.
Um abraço pro Lobinho, que tá sempre acompanhando a gente. Grande e pro Pombinho também, que o Pombinho grande semana Pombinho. Me parou na rua e falou assim, Tainara, sua senhora está demorando demais. Pombinho, falei, que está feliz com a vitória do Botafogo. E Lobinho, mais feliz ainda, com o time dele, líder do campeonato. Achou mais um, torcedor. Achei mais um, aí. Vamos deixar essa polêmica pra depois, semana que vem. Pessoal de casa, muito obrigada pela companhia. A gente se encontra quarta-feira na Resenha Esportiva e domingo aqui no Conexão Esportes. Boa noite pra vocês. Tchau.